dia, boa tarde, boa noite, ou boa madrugada. Aqui quem fala é Eduardo, do canal Full e Respire Brasil. Continuação aí do vídeo anterior. Não sei se esse vou postar primeiro também, mas é a nossa saída para o encontro de Passos Motorcycle, Passos, Minas Gerais. Um evento muito bacana aí, que ano passado reuniu mais de 1.200 motoclubes, né? Imagine quantos motociclistas no total, fora esses motoclubes. Lembrando que eu viajo com a minha Yamaha MT-07, acompanhando a galera que tem várias motos, tem uma CB500, CB600F, a Hornet, né, carenada, é a Honda CBR1000, Fireblade. Isso aí, galera, vamos que vamos. Agradeço de início aí vocês por estarem visualizando esse vídeo, assistindo os vídeos do meu canal. Quem gostou, dá um like aí, se inscrevam, que é uma satisfação ter vocês como inscritos no meu canal. Full Speed Brasil, saindo aí com chuva. A dica de hoje é cuidado redobrado, equipamento de segurança, galera, sempre. Hoje eu tô de capa de chuva por cima aqui do macacão. E vamos que vamos, ó. Cuidado, galera, que a gente deve ter, principalmente nos dias de chuva, é a faixa, galera. É a tinta aí, essa tinta, ela, mesmo sendo preparada para pista, ela no dia de chuva, principalmente, ela se torna bem deslizante em alguns lugares, na maioria dos lugares, na verdade. Então, muito cuidado passar em cima da faixa. Cuidado acelerado, dar um dói em cima da faixa. Cuidado também fazer uma manobra agressiva em cima da faixa. É bem arriscado, galera. Escorrega, viu? Vamos que vamos, DMT-07. Bom dia, boa tarde, boa noite ou boa madrugada. Graças a Deus a chuva deu uma trégua bem na hora da saída. A gente também está preparado aqui. Mas quanto menos chover, melhor, né, galera? Em termos de segurança, né, pessoal? A gente que anda de moto, que gosta do mundo, desse mundo das suas rodas, a gente não pode ficar escolhendo muito. Tem que pegar, preparar os equipamentos, a nave e tocar. É, não pode escolher muito. Faça chuva, faça sol, frio, calor. Quem gosta tem que rodar. É lógico, né? Preferência um dia bom, quem não gosta? É, não é? Full Speed Brasil, era ficando por aqui. Vou continuar mais pra frente. Por isso, eu peço que vocês curtam, se inscrevam para acompanhar os próximos vídeos. Tem muita coisa boa pra vocês aí. Valeu! Full Speed!